gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Vamos começar o vídeo de hoje na parte da limpeza e depois a gente pula para a cozinha, pula para as receitas, né? Mas já começamos ali limpando essa parte da cozinha, ali em cima da porta que divide com a lavanderia e a parede ali em volta da janela e acima do exaustor enche de mosquitinho preto. Tava bem cheio de mosquitinho preto na parte da porta que divide ali, né, com a lavanderia. O marido já tinha tirado. Eu pedi ele pra tirar porque ele é muito mais alto do que eu, né, então fica melhor pra ele tirar. E tava super preto ali de mosquitinhos, bastante mosquitinhos mesmo. E sujeirinha do dia a dia que acaba acumulando também, né? Achei interessante que não tinha gordura na parede, né? Achei que saía gorduroso, mas não. Era só mosquitinhos mesmo. Tava me incomodando, todo dia eu olhava e via ali tudo preto de mosquitinhos, né? E sempre acabava ficando pra depois. Mas finalmente a gente tirou um tempinho ali e tirou os mosquitinhos até que eles voltem, né? Porque esse é o tipo de coisa que a gente sempre vai ter que fazer, porque eles sempre vão voltar, que toda vez que acende a luz da cozinha à noite, começa a dar ali os mosquitinhos. Outra coisa que eu queria fazer era colocar os meus paninhos de molho, esses paninhos que eu uso pra limpar, tipo, fogão, bancada, secar uma pia, limpar uma mesa, essas coisas assim da casa, né? Eu junto eles ali no cestinho e quando tenho o suficiente eu coloco pra lavar na máquina mesmo. Eu só lavo eles na mão quando eu limpar alguma coisa assim muito pesada com eles, né? Pra tirar o excesso eu coloco. Mas coloquei de molho ali só com esse Homo branco absoluto, né? Esse Homo expert que eu vi a propaganda. E eu me deixei ser influenciada pela propaganda de propósito porque eu queria testar. Eu tinha pedido uma dica no canal um tempo atrás pra tirar mancha de roupa branca, pra tirar mancha de comida da roupinha da minha filha. Vocês me deram dicas maravilhosas. Mas eu tava em busca de uma coisa que fosse assim, só usar essa coisa e pronto pra roupa branca, sabe? Tipo, algo pra não precisar ficar esfregando nem nada disso. E funcionou, tá? Eu não tava muito confiante porque eu já tinha desistido de usar, já tinha usado Vanish, já tinha usado vários tipos de coisas pra roupa branca, nada funcionava, mas esse Homo realmente funcionou. Eu lavei ali também toalha, lençol, travesseiro, a pelúcia da minha filha e ficou tudo bem branquinho de verdade. Eu fiquei surpreendida, então assim, eu testei. Caso tenha alguém aí querendo testar, eu já testei pra você e pelo menos aqui em casa funcionou, tá? Não sei se porque talvez minhas coisas não estavam tão encardidas assim, mas o travesseiro tava, porque eu nunca tinha lavado ele e ficou branquinho usando só esse Homo e mais nada, né? Normalmente eu uso o Homo hipoalergênico aqui em casa pra lavar nossas roupas. Não tenho costume de usar sabão em pó, nada dessas coisas, nem misturar nada assim pra lavar nossas roupas, nem sabão com cheiro, nada disso. É só o hipoalergênico mesmo, porque não tem nem corante, nem perfume. Mas eu precisava comprar algo assim pra poder usar nas minhas roupas brancas, que tava incomodando muito. Pra poder deixar com a cor menos feia, né? Menos amarelada. E foi limpar minha janela. As outras janelas da casa também estão precisando ser limpas, mas a gente faz aquilo que dá pra fazer, né? E a da cozinha sempre fica pior, porque a gente lava a louça bem ali, né? Então respinga a água, respinga a sujeira da louça, na câmera não sai do jeito que tava pessoalmente, porque realmente tava sujo, fica tudo respingado. À noite, se a gente cozinha com a janela fechada, mesma coisa, eu estou ligado, acaba ficando úmido ali na janela e começa a escorrer, né? Todo aquele vapor da gente cozinhando junto com gordura. E como eu mexo muito com pão, com massas aqui em casa, sempre respinga água com farinha na janela também, que fica todo respingado de branco. E quando seca, fica ainda mais difícil de tirar e fica ainda mais embaçado, né? Mas finalmente tirei ali um tempinho, que nem leva tanto tempo assim, né? A gente acha que vai ser um absurdo pra fazer as coisas, mas aí na hora que faz, vê que rapidinho ali a gente consegue fazer o que precisava. Tava improvisando ali um utensílio de limpar a janela, né? Com uma vassoura de brinquedo e funcionou super bem pra limpar. Eu só não consegui limpar direito o lado de fora, mas já ia começar a chover, né? Tava começando a pingar. Então a chuva lavou o lado de fora da janela pra mim, eu não precisei me preocupar com isso não. E limpar a janela é algo que eu não gosto de fazer, tá? Eu vou confessar aqui que eu não gosto de limpar a janela, acho uma coisa bem chata de fazer. Mas quando faz, fica tão bom.
É tão bom quando a janela tá limpinha assim, né? Independente de qual seja a janela da casa. Nossa, é muito bom quando tá limpinho. Então, por mais que eu não goste de fazer, eu faço porque eu sei que depois que tá limpo eu vou gostar muito mais, vou aproveitar muito mais, né? E aqui, gente, é um pequeno tour pelas minhas plantinhas da cozinha. Não pretendo deixar todas essas plantas ali nas janelas, estão ali por enquanto, e tá sendo um lugar muito bom para elas. Mas enfim, essas três xícarazinhas com suculentas e com essa espécie de espada de São Jorge e esse outro potinho que tá com mudas de suculenta. Quem lembra do vídeo de organização da cozinha que eu tinha esses potinhos, né? Eu falei que eu tinha desde que eu casei e eles ficavam com suculenta de plástico, com planta de plástico. E eu resolvi tirar para colocar a planta de verdade, né? Que aí eu não tenho mais nenhuma planta de plástico em casa e agora eu tô começando a aprender a cuidar das minhas plantas, a não deixar morrer, né? Então eu falei, gente, eu vou tirar. E descobri que no fundo era isopor, né? A gente paga caro nessas coisinhas e quando vê no fundo era isopor, só tinha pedrinha em cima, né? E à noite que eu tava mexendo com isso, fiz maior bagunça na cozinha. Quebrei o potinho maior tentando tirar o isopor, porque tava muito duro, as pedrinhas de cima estavam muito bem coladas, então deu trabalho para tirar. Acabou rachando o potinho, mas aí eu colei o potinho com um super bonder e consegui plantar nele. Tranquilamente, né? Coloquei ali minhas plantinhas e pude aproveitar os potinhos que eu acho muito bonitinhos, principalmente aquelas xícarazinhas brancas, né? Que eu acho que fica muito legal de colocar na cozinha a plantinha dentro da xícara. E eu só consegui pensar numa coisa: que na última vez que eu destralhei a cozinha, eu tirei umas xícaras, né? Que a gente não usava e não precisava ter. E falei, caraca, se eu tivesse aquelas xícaras, eu poderia ter plantado naquelas xícaras, né? Só que naquela época eu ainda não tava nessa coisa de planta, assim, né? Eu queria, mas ainda não tinha chegado nessa fase, não tinha chegado nesse tempo. Mas, enfim, as coisas acontecem quando tem que acontecer mesmo. Depois disso, só fui repor ali papel higiênico extra no banheiro, né? E a gente tava meio que assim, já pronta. Já chega de coisa de limpeza no dia, né? Eu tento limitar um pouquinho ali. E fui tomar o meu café. Com aquela receitinha que eu tinha mostrado para vocês no último vídeo, né? E é claro que só aquele docinho não ia me satisfazer, precisei comer mais alguma coisa, dessa vez salgada, né? Quem amamenta sabe do que eu tô falando. Mas enfim, essa foi a água, gente, dos paninhos que eu coloquei de molho. Eu esqueci deles, eu fui lembrar deles, já era muito tarde da noite, mas assim que ficou a água, bem suja, bem preta, né? Dá uma satisfação e eu pude usar os meus paninhos de novo. E pra gente finalizar essa parte de limpeza do vídeo, uma dica de dona de casa para quem precisa. Às vezes eu vou colocar roupa para lavar, nesse caso aí foi fralda, e aí eu penso, um dia tá tão lindo, tão de sol, não vou colocar para secar na secadora, eu vou estender no varal. E aí depois que você estende, o dia muda, começa a chover, para de ter sol, para de ter vento, para de ter tudo, né? E para a roupa não ficar fedida e para a roupa secar, eu deixo um ventilador ligado. Eu tava sofrendo com toalha fedida, colocava a toalha limpa para usar no dia seguinte, já tava com cheiro ruim, porque o banheiro não circula muito bem o ar, não ventila muito bem, né? Mas desde que eu deixei esse varal só para colocar as toalhas que a gente tá usando perto da janela, ainda pega sol, acabou esse problema, nossas toalhas estão sempre cheirosas. Já é outro dia e já entramos na parte da cozinha, na parte que a gente gosta, né? Tava ali com manteiga, deixando a manteiga ficar em temperatura ambiente, porque eu tinha plano de fazer alguns biscoitinhos na parte da tarde, né? Tinha ido na feira, então foi hora de cuidar ali das coisinhas que a gente trouxe da feira. E o bom da gente mexer assim nas verduras, nas hortaliças, nas frutas, na hora que compra e traz, principalmente se as crianças estiverem em volta, porque não sei. As outras crianças, mas minha filha quer tudo que eu estiver cortando, tudo que eu estiver lavando, tudo que eu estiver fazendo, ela quer. Até as coisas que ela não gosta, se ela vê eu mexendo, ela quer, né? E aí eu aproveito e deixo, né, pra ver se pega gosto aí pelo aquilo que é importante para a saúde dela. E como sempre, tinha ali um pãozinho crescendo, que já já eu ia assar ele. E o nosso almoço nesse dia, como era um dia que eu já tava fazendo várias coisas na cozinha. Aproveitando que eu ia ter um pão fresco, a gente ia almoçar sanduíche. E para minha filha, eu ia fazer milho para ela comer com outras coisas também. Mas ela ama milho, ama muito milho, gosta demais.
E aí eu trouxe ali uns milhos da feira para poder fazer para ela comer. No último vídeo eu mostrei para vocês o desastre que foi minha tentativa de fazer massa folhada, né, e o quanto de manteiga que derramou. E a minha forma de recolher as coisas que caem, derramam no forno, ficou coberta de manteiga. A manteiga tinha secado ali, né? Aí eu coloquei só um pouquinho de água quente para facilitar, para eu conseguir tirar toda aquela manteiga. Ficou uma cobertura de manteiga ali bem grossinha, deu bastante trabalho para tirar. E, gente, que bagunça de manteiga que virou, né? Porque, como eu mostrei para vocês, a manteiga começou a vazar, começou a sair da massa, sendo que ela deveria ter ficado na massa, né? Porque é uma massa folhada, manteigada, então a manteiga ela deve ali virar uma coisa só junto com a massa que a gente prepara antes de dobrar com a manteiga, né? Mas não foi o que aconteceu, né? Foi a nossa minha primeira experiência, assim, primeira vez que eu fiz, aprendi bastante coisa, mas o estrago, a sujeira de manteiga que ficou. E aí depois, quando eu fui guardar, eu vi que tinha caído no forno também. Eu não imaginava, porque tem aquela forma ali embaixo justamente para isso, para evitar de sujar o forno. Mas também caiu manteiga no forno e mais difícil de tirar, né? Porque não dá pra eu ir lá no fundo do forno e tirar ele fora, e também acho que eu não sei limpar direito. Mas enfim, tentei tirar o máximo que eu pude ali aquela manteiga para eu poder usar meu forno de novo, né? Senão eu queria começar a queimar ali e as coisas só iam piorar. Fiz um sanduíche bem simples, bem fácil de fazer para o nosso almoço. E fica a dica aí, gente, que almoçar sanduíche não tem nada de errado, tá? Desde que a gente coloque ali as coisas que a gente precisa ter numa refeição, né? Tem a proteína, tem os legumes, né? Tem o carboidrato do pão. O pão também tem um pouco de proteína. Tem também a gordura do queijo, tem proteína no queijo, né? Então a gente coloca ali as coisas que a gente precisa. É uma coisa fácil de fazer, simples de fazer, barato de fazer muitas vezes, depende daquilo que você vai colocar dentro, né? E dá pra colocar aquilo que a gente quiser. Eu só aqueci o queijo, eu usei o queijo colonial, que eu tinha comprado na feira também. Aqueci ele em cima do nosso pãozinho de fermentação natural, coloquei uma saladinha, fiz um molhinho bem gostoso de ricota, mostarda, né? Uns temperinhos verdes desidratados e ficou assim maravilhoso. E na parte da tarde, como eu falei, eu queria muito fazer uns biscoitinhos, né? Porque os outros que eu tinha feito já tinha acabado tudo. E eu gosto sempre de ter, tanto no freezer quanto pronto pra gente comer, né? Principalmente agora que tá esfriando pra caramba. Eu gosto pra acompanhar um chazinho, no caso do meu marido, pra acompanhar um cafezinho. E a massa de biscoito é aquela coisa, assim, básica de sempre, né? A gente mistura primeiro tudo aquilo que é líquido junto com as gorduras e tal, e o ovo, depois a gente vai acrescentando a farinha aos poucos, gentilmente, não bater demais, para não acabar modificando a textura do nosso biscoito depois, né? Porque a gente quer um biscoito com textura de biscoito, não com textura de bolo. Mas é só a gente ir colocando a farinha aos poucos mesmo, que vai dar super certo. Esse é um biscoito que ele vai levar recheio, né? E daí eu dobrei ele, né, enrolar no plástico filme depois de misturar a massa e deixa na geladeira para descansar. Eu usei o descarte do fermento natural para fazer essas receitas, né? E tentando falar um pouquinho para vocês, que tem muita gente perguntando por que que eu tô usando, para que que serve, o que que é, né? É um fermento, né, natural criado com água e farinha e tempo, que ele tem ali as próprias bactérias do ambiente que ele estiver sendo criado, né? É um fermento que vai fazer as coisas crescer naturalmente e cria pequenas bolhas de dióxido de
carbono, que é o que faz crescer, que é o que vira o nosso fermento. E ele é ácido, por isso que em inglês se chama sourdough. Pelo menos esse que eu uso é o sourdough, né? Sour de ácido e dough, que é tipo a massa. Então é sourdough bread, que é um pão de massa ácida, se a gente fosse traduzir assim, né? Quando usa esse fermento. E essa fermentação ajuda a gente a facilitar a digestão dos grãos que a gente come, né? Que tem ali um nutriente presente que já dificulta um pouquinho, naturalmente, né? Nos grãos, principalmente na farinha de trigo. Mas esse fermento natural, ele funciona como facilitador da digestão desses grãos. E traz vários outros benefícios dessa massa ácida, né? Quando a gente usa, ajuda também a gente a absorver outros nutrientes e minerais que tem nas receitas. Então, ajuda com muita, muita, muita coisa mesmo. Eu e meu marido, a gente tem percebido aqui em casa a diferença em nós, desde que a gente começou a usar em praticamente tudo que eu faço, assim, de assar na cozinha, né? Todos os dias a gente come alguma coisa que tem isso. Então, a gente percebeu bastante diferença em como o nosso organismo está funcionando, nosso estômago está funcionando, né? Em questão de se sentir inchado e tudo mais. Então, realmente faz muita diferença na saúde da gente. Sem contar o sabor especial que fica, né? Esse leve toque, assim, ácido, diferente que a gente sente. Mas, quando se acostuma, né? Acaba nem percebendo mais isso. Eu fiz as bolinhas usando como medida uma colher de sorvete, né, pra fazer ali os cookies, tentar ficar do mesmo tamanho, o mais padrão possível, e levo pra congelar assim, e aí depois que congela, dou uma modeladinha melhor nele e coloco em saquinhos pra deixar congeladinho no freezer. E esses são os outros biscoitinhos, tá? Assim que eles ficam depois que a gente modela, e é tipo fazer um brigadeiro, né? A gente enrola ali na mão a massa, passa no açúcar, a massa já leva açúcar, né? A gente enrola ele no açúcar refinado. Daí a gente aperta ele assim um pouquinho e faz esse buraquinho com o nosso dedão para colocar o recheio dentro, que a gente pode colocar o que quiser, né? Eu usei de recheio geleia de frutas vermelhas e um doce de laranja que eu ainda tinha um pouquinho, né? Que eu tô tentando acabar com ele. E aí eu tava usando ali também para rechear o nosso biscoito. E para finalizar, a gente ainda polvilha um pouquinho de açúcar impalpável por cima, né? Porque açúcar na massa, açúcar enroladinho nele para ficar crocante e açúcar por cima. Então, por isso que eu falo, é um negocinho pra gente comer com sobremesa ali de leve, né? Não vou me enfiar a cara porque tem bastante açúcar, mas é muito gostoso. Eu tava louca pra fazer essa sopa, é uma janta, é claro, né, não vou fazer uma sopa no almoço, senão, meu Deus do céu, apesar de que eu não tenho problema em comer sopa no almoço, pra mim eu comeria sopa sempre, mas a gente come só quando esfria, né, então a gente fica muito feliz quando chega aqui a época que já tá esfriando em casa pra começar a fazer a nossa temporada de sopas. Essa é uma sopa bem simples, gente, bem fácil de fazer, que é uma sopa de batatas, né? Então, nada mais do que refogar ali a batata com manteiga e cebola, pedaço cortado grosseiro mesmo, tá? Cortado grande mesmo, porque depois a gente bate no liquidificador. E eu tinha um pouco de caldo de frango, que eu tinha feito de um frango que eu cozinhei aqui em casa, só fervi ele bem de leve, aí deu esse caldinho claro, né? E aí eu usei ali pra trazer sabor também nas nossas batatas. E pra colocar por cima, a gente vai fazer bacon. Pode colocar o que quiser também, né? Pode tanto deixar sem nenhuma proteína, assim, animal, não colocar nada. Pode colocar também frango desfiado, pode colocar calabresa, né? O que a pessoa quiser. Mas eu achei que o bacon ia cair muito bem. Normalmente, quando eu vejo, assim, sopa de batata, é com bacon por cima. Então,
só picando ali, e eu tirei a pele dele e eu guardo, não jogo fora essas peles do bacon, que depois quando eu for cozinhar feijão em algum outro dia, eu coloco essas peles do bacon assim no feijão e fica muito bom, né? Tentar evitar o máximo aí de desperdício na cozinha, porque uma pele de bacon, né? Uma abóbora que sobrou, um pão, um pedaço de pão. Essas pequenas coisas aí a longo prazo faz bastante diferença, tanto na questão do desperdício quanto na questão de gasto, né? Ajuda a gente também a economizar com alimento que não é nada barato aqui para nós brasileiros. Mas enfim, esse era o último pedaço daquele pão francês de sopa. Não, pode, não é só pra sopa, né? Pode comer com outras coisas também. Mas eu fiz ele pra comer com a sopa. Esse era o último pedaço. É, ficou ali especificamente pra comer com essa sopa de batatas, né? Então, daquela primeira leva que eu fiz dele, esse era o último pedaço. Aí eu tava só fatiando ele pra fazer nossas torradinhas pra acompanhar. Depois que a nossa batata fica bem cozidinha, né? A gente temperou ela com sal, pimenta, alho, cebola e manteiga. Só o básico mesmo e o caldo do frango. A gente bate ali no liquidificador bem rapidinho e tá pronta a nossa sopa. Só servir ali com bacon, um cheirinho verde, caso você goste. Esses são os ingredientes para fazer pão de sanduíche. É aquele primeiro pão que eu fiz para testar o meu fermento na primeira vez, com a primeira receita, né? E aí eu quis repetir para dessa vez usar o mel, que a receita pede mel. Só que na primeira vez que eu fiz eu não tinha mel e daí eu fiz com açúcar normal mesmo, né? E eu já comecei ali a receita quase fazendo tudo dar errado, porque eu tava colocando a quantidade de manteiga para fazer a receita inteira. Porque essa receita, se fizer ela inteira, ela rende dois pães de sanduíche, né? Só que eu não tenho duas formas, então não tem como eu fazer dois ao mesmo tempo, o que seria muito bom, porque deixaria um no freezer enquanto a gente tá comendo o outro, né? E o do freezer a gente comeria depois. Mas enfim, então eu faço metade da receita. Só que eu não passei a receita pro meu caderninho e coloquei ao lado a receita pela metade, né? Que é o que eu normalmente faço com receitas que eu faço metade da receita. Eu vou lá do lado e já deixo as medidas tudo dividido, tudo certinho, meio a meio, assim, das coisas que eu preciso. E eu não fiz. E isso é um erro muito grande, pelo menos para mim, porque faz uma confusão, né? É, eu corrigi a questão da manteiga, eu percebi, não, eu tô fazendo metade, então não posso pôr tudo de manteiga que tá pedindo, né? Mas na hora do sal, eu não pensei, eu misturei, né, as medidas, esqueci por um momento que tava fazendo a metade e coloquei a quantidade de sal para fazer a receita inteira, para fazer dois pães, né? Assim, deu para comer, né? Não ficou salgado, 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 porque eu acho que a quantidade toda de sal que levava eram 2 colheres de chá. Mas eu fiquei muito incomodada com isso, né? Principalmente por eu ter deixado isso acontecer, não ter anotado ali, sabendo que eu faço só metade da receita. E eu não gostei. Meu marido comeu tranquilamente, falou que tava bom o pão, mas eu sentia só o sal pra mim, né? Por ter colocado pra fazer a receita inteira. E ali eu tava sovando a minha massa pra deixar descansar por muitas, muitas horas, né? Porque a gente usou ali também o nosso fermento natural. Eu não sei se eu vou tentar de novo essa receita, porque desde a primeira vez eu não gostei muito do sabor. O pão deu certo, ficou do jeito que deveria ficar mesmo, a gente comeu tudo e tal, mas eu não sei, eu senti o sabor dele não me agradou muito. E eu tenho uma receita de pão de sanduíche que eu já sou acostumada a fazer, que eu já fazia antes ele de fermentação lenta mesmo, que é maravilhosa, o sabor dele me agrada muito mais. E eu tô pensando seriamente em fazer ele usando agora o fermento natural, né? Ao invés dessa receita aí. Muitas receitas do blog da Lisa que eu fiz, eu gostei, deu super certo. Mas essa do pão de sanduíche, eu não fui muito fã. Não gostei muito do resultado, assim, do sabor mesmo do pão. Não sei se é por causa do mel. Não sei. Não gostei muito do sabor do pão. Então, próxima vez que for fazer um pão de sanduíche, eu acho que eu vou tentar fazer a receita que eu já tinha, que eu já sou acostumada a fazer, que a gente gosta muito aqui em casa. E leva ovo, essa daí não leva ovo. Achei meio estranho um pão de sanduíche que não leva ovo, né? Mas, enfim, tava ali só
dando um jeitinho em umas frutas, que tinha comprado umas frutinhas na feira, né? Deixando já mais ou menos preparado para ficar mais fácil para a gente consumir aqui em casa e a geladeira também ficar mais organizada, né? Que se deixar ali do jeito que compra mesmo, acaba não comendo, acaba estragando. Então já deixar tudo preparadinho fica tanto mais fácil para usar, para comer, para ver o que que a gente tem, né? Não esquecer lá na geladeira as coisas no canto assim. Então normalmente a gente tem só aquilo que vai comer mesmo, não fico amarrotando a geladeira com coisa demais. Pra não ter desperdício, né? E aquelas cenouras ali, elas estavam quase estragando, porque eu deixei elas do lado de fora, mas já piquei elas, deixei guardadinha ali para usar à noite depois. Enquanto a gente foi para o nosso passeio da manhã, eu deixei uma massa de pizza descongelando para fazer no almoço. Eu já tinha mostrado para vocês várias vezes aqui no canal, congelando essa massa e fazendo também as pizzas com essa massa, mas eu nunca tinha mostrado como fica quando tira do freezer, né? Então ali mostrei para vocês como fica quando tira do freezer, fica normal a massa, não altera nada na consistência da massa, nem no sabor, nem na textura, fica igualzinha, tá? Deixa descongelar em temperatura ambiente. Tira do freezer e não põe na geladeira. Tipo, tira do freezer, deixa na bancada, deixa em cima da pia e descongela bem rapidinho. Eu achava que ia levar muito mais tempo para descongelar, né? Eu nunca tinha congelado massa crua antes. Essa massa de pizza foi minha primeira experiência congelando massa crua. E dá certo mesmo, é só deixar ali fora que descongela bem rapidinho. Como tava um dia super frio, levou um pouco mais de tempo para descongelar. Mesmo assim, descongelou a tempo de preparar para o almoço. E eu fiz ela com um recheio bem simples, que foi de frango com bacon, porque de todos os sabores que a gente tem feito aqui em casa, esse foi o que eu mais gostei. O marido também gostou pra caramba. Então, quando é algo que a gente gosta assim, né, que é todo mundo agradou, eu vou lá e repito a receita. E depois de muitas, muitas horas, o pão já estava ali grande o suficiente para poder modelar ele. Eu achei que só pelo óleo que fica passado ali no bowl, eu já conseguiria modelar ele na bancada e não joguei a farinha, né? Mas não deu muito certo. Precisei de qualquer forma jogar a farinha ali para conseguir modelar direitinho, porque senão ia grudar e acabar furando demais o pão e perder todo o ar, né, que ficou acumulado ali durante as horas de fermentação. E aí a gente bota ele na forma, não precisa nem abrir com rolo e enrolar, porque a massa ela é um pouco mais mole, né? Então não precisa de tudo isso. A gente só junta ele assim mesmo, tenta deixar mais ou menos no formato da forma e deixa fermentar mais um pouco, deixa crescer mais um pouco antes de colocar no forno. E aí só no dia seguinte que eu fui fatiar ele, porque ele ficou pronto bem tarde da noite. E normalmente aqui em casa, tanto esse pão quanto aquele outro rústico, né, que eu gosto de fazer, e quando eu faço o de grãos também, a gente sempre esquenta na torradeira para comer, porque eu guardo na geladeira. Então não é muito agradável pegar um pão gelado e a textura também fica, né, não fica muito legal assim quando coloca na geladeira. Então a gente sempre, sempre, sempre esquenta ele ou deixa ele torrar bastante na torradeira para poder comer, tá? Faço isso com todos os pães que a gente faz aqui em casa. Foi isso pro vídeo de hoje. Muito obrigada a você que assistiu e a gente se vê no próximo. Tchau!